Assunto nem a todos, secretário de Estado Arte e Cultura Teófilo Caldas, banhira remata a soro malum o primeiro-ministro Taro Matanruak. Teófilo Caldas atete, banhira simona carta do Parlamento Nacional, Secretaria de Estado Arte e Cultura, se prepara a equipa lianain, husi uma lisa carqueto mota aim bidau manu matang, no lakoto iadili, hodi halo ritual ia Parlamento Nacional. Sim, uma informação no Parlamento, mas formalmente se dá o haruka carta mai governo. Cari que Sua Excelência Presidente do Parlamento haruka carta mai governo, li o Sua Excelência Primeiro-Ministro, haruka Secretário de Estado da Arte e Cultura, a mim se prepara equipa Lianain, sir, li liu Lianain no uma lista carqueto matai, uma Lianain no uma lista bidau manumatan, ho lakoto. E a diline, a lista tolo mané, então ita considera sir, Bolo Siramai representa o município de São Lourenço em Rua, inclui Raiwa Kusi, para realizar a cerimônia ritual, onde há dia fale mesa parlamento, mesa nebema que tem uma lulik. Além de nem mesa parlamento nacional, nebe retan estragos, os deputados Sira e a parlamento nacional e a Lourenço São Lourenço em Sia, Fulang Maio, Tinané, Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, Ziemen.